Olá pessoal, sou a Beatriz do terceiro ano A da Imprensa Jovem. Hoje estamos aqui na horta da cozinha. Hoje nós estamos aqui com o Cauã. Oi pessoal. Cauã, de que comida você mais gosta que a escola dá? Macarrão, frango e salada. Obrigado. A Imprensa Jovem agradece. Tchau. Tchau.